Programa Arte de Viver. Apoio Sicom, Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista. A mão amiga no momento certo. Durante 5 décadas, Orlando José atuou em diferentes emissoras de rádio de Santos e região. Foi locutor, repórter de campo, narrador, comentarista esportivo, apresentador, numa carreira que começou nos anos 1960. Atuava como comentarista esportivo da equipe Esporte por Esporte da Santa Cecília TV. Santos Futebol Clube, Jabaquara e Portuguesa Santista estão entre as paixões do radialista. Orgulhava-se de ter a carteira de associado da Briosa desde os 5 anos de idade. Trabalhou no Sindicato dos Operários nos Serviços Portuários de Santos durante os anos mais duros da ditadura militar. Chegou a receber a Medalha de Honra ao Mérito Brás Cubas, a maior homenagem da Câmara Municipal de Santos. Aos 75 anos, Orlando José deixa esposa, filhos e netos. Um abraço.